261 by Charlie Bexel. By cross it on the left to cross it round 169 now. Confirm via Oscar, clear to cross 0 on your left, and on the other side is on the other side 269 Ramirez. 261. Te amamos, Emirates. Muito obrigado por tudo. Vamos sentir muito sua falta. Volta logo, Emirates. Estaremos te esperando.
Yankee, abre. Azul 4206, Torre Guarulhos, Quenegal no 0 no 8, vento no 70 graus, 5 nós, autorizado pouso 9 direito.